essa casa aqui? Ah, aqui é salão de festa? Ah, cara, ali que é pra alugar. Vou pegar o telefone. Legal mesmo. Ah, assim pra churrasqueira. Sim. Isso aqui tudo faz parte da casa, né? No caso é uma casa, essa casa é pra 6 pessoas. Ah, vou publicar lá no fórum, eu tenho um grupo. Vou publicar lá pro pessoal pra ver. Agora só preciso saber se é R$ 1.000 por dia ou final de semana. Daí eu não sei o que dizer, né? Oh, mas é bonito, pra... bem legal, show. É, eu vou pegar o telefone. Tá sendo de cartãozinho. Tem cartãozinho deles? Não, não tem não. Mas eu faço. Pô, legal. Pô, show de bola. Ah, não, sim, eu já fui, eu vim de caiaque outro dia, de por lá. E vi. É a única diferença daquela ali, que no lugar de duas caminhas ela tem uma cama de casal. É a única diferença. E agora nessa época de ano, agora quase ninguém vem, né? A gente vem mais porque a gente gosta de pescar, porque pra tomar banho já é ruim, né? E pra mergulhar também, né? Pra mergulhar a gente mergulha também. Só tem como passar o telefone? Tá vendo ele?